Goiás de Norte a Sul. Apoio Cultural Bom Lixo. Laboratório Núcleo Rei das Lonas. Top Mais. SC Contabilidade. Dental Universitário. Condomínio Raio do Sol. Você que é empreendedor precisa conhecer o Sistema Capilar Autorizado, um revolucionário método de licenciamento para tratamento de queda e restauração capilar. Inicie já o seu próprio negócio. Solicite uma visita da equipe do Grupo Autoestima pelo telefone que está aqui no vídeo. Em meio a essa turbulência, felizes são os que possuem um pedacinho de paz e tranquilidade para chamar de seu. O condomínio Raio do Sol fica na GO 404, a aproximadamente 160 quilômetros de Goiânia, às margens de um dos lagos mais encantadores do estado, o Corumbá 3. Com lotes de até 1.000 metros quadrados, essa é a oportunidade que você merece para morar, passar suas férias ou aquele feriado prolongado. Com mais de 30 anos no mercado, o Laboratório Núcleo é hoje um dos mais bem equipados em seu segmento, sendo o único no estado que possui um aparelho capaz de detectar mais de 850 tipos de alergia. Com foco no atendimento humanizado, o Laboratório Núcleo é o único que abre aos domingos e feriados e libera cerca de 98% dos resultados de exames no mesmo dia. Laboratório Núcleo, cuidando da sua família. A Silvério Contabilidade é referência em auditoria e assessoria contábil em Goiânia, Trindade, Anápolis e região, prestando serviços de auditoria contábil, registro de marca, abertura e fechamento de empresa, contabilidade em geral e realização de palestras. A Silvério Contabilidade conta com quase 40 anos de experiência no mercado, se destacando pelo profissionalismo e atendimento personalizado aos seus clientes. A Pizzaria Gostão Caipira é a melhor opção para quem curte uma boa pizza. Com ambiente familiar, som agradável e higiene impecável, é um ponto de encontro perfeito para se reunir com amigos e familiares. Todos os sabores são resultados da combinação perfeita dos ingredientes e o forno a lenha garante o toque especial. Venha experimentar nossos sabores tradicionais, doces e com bordas recheadas. Pizza boa de verdade é na Pizzaria Gostão Caipira. Bom Lixo é uma empresa genuinamente goiana que surgiu com a proposta de fornecer as melhores soluções em sacos para lixo, utilizando material nobre e 100% reciclado. A Bom Lixo possui equipamentos de última geração, garantindo produtividade e qualidade dos produtos. Aliado a isto, conta também com uma frota de veículos próprios e distribui seus produtos em 18 estados brasileiros. Bom Lixo, seu lixo no lugar certo. No segundo programa deste ano, o nosso alerta vai para o efeito do uso exagerado de tecnologia por crianças. Em nossa live, receberemos a Ana Márcia Guimarães, vice-presidente da Sociedade Goiana de Pediatria, e também a doutora em Tecnologia e Sociedade, Cineiva Campoli Paulino, fundadora do Instituto de Tecnologia e Dignidade Humana. Contaremos para você um pouco mais também sobre o Jardim Goiás e das empresas que estão na região. O programa Goiás de Norte a Sul começa agora. Olha, com o tempo ocioso das crianças e adolescentes em casa, muitos pais permitem o uso de celulares, videogames e televisão por um tempo maior do que o recomendado. E essa rotina a longo prazo pode ocasionar graves consequências. É o que você confere na reportagem. A dependência faz com que as pessoas busquem por algo de forma excessiva. Vamos falar sobre dependência virtual? Você já viu o termo nomofobia? Nomofobia é o medo de ficar sem o celular ou bateria. Para alguns, acredite, só de pensar nessa possibilidade é desesperador. O uso exagerado de tecnologia fez com que a OMS, a Organização Mundial da Saúde, reconhecesse o vício em jogos eletrônicos como um distúrbio de saúde mental. Esses vícios são comparados ao de álcool, para que entenda a seriedade da situação.
Apesar de alguns países reconhecerem a dependência como doença, no Brasil ainda é considerado um transtorno, que é tratado por psicólogos e psiquiatras. Além do isolamento social, ansiedade, depressão, agressividade e distúrbios alimentares, os demais efeitos dessa dependência virtual são devastadores. Com essa quarentena, as crianças e adolescentes já passam por um longo período frente aos computadores para acompanhar as aulas virtuais. Usar além do necessário pode danificar a visão. Ser mais flexível com a vontade dos filhos foi uma saída que muitos pais encontraram para ter um tempo livre. Mas e quando falamos de crianças ainda bebês? Você sabe qual é o vídeo mais assistido do mundo pela plataforma YouTube? Pasmem com esse número. Mais de 7 bilhões e meio. Não perca a live de hoje, pois esse assunto ainda tem muito o que falar e o que disse para você anteriormente foi só uma pontinha desse iceberg. O Jardim Goiás é um dos bairros mais requintados da nossa capital, por ter um dos maiores shoppings do Centro-Oeste e o parque mais fotografado de Goiânia. Ter uma empresa ou morada por lá é o sonho de muitos. Mas será que sempre foi assim? O Jardim Goiás é um dos bairros mais valorizados de Goiânia, que se olharmos sua história, o crescimento aconteceu após 1981, com a inauguração de um dos maiores shoppings do Centro-Oeste, que é praticamente um ponto turístico na cidade. Voltando à história, antes disso, o local era parte de uma fazenda que tinha como proprietário Lourival Lousa. Você já deve ter ouvido este nome, não é mesmo? Foi justamente o senhor Lourival que cedeu à Prefeitura de Goiânia a área onde está o Parque Flamboyant, que é o principal cartão postal do Jardim Goiás e um dos mais lembrados no estado. Seguindo a cronologia, a partir da década de 1990, com a construção de hipermercados, as imobiliárias investiram fortemente na região e hoje aqui se encontra até mesmo a sede de alguns órgãos públicos e o Estádio Serra Dourada. O Jardim Goiás é um bairro que dispensa apresentações, pois sua estrutura é de causar inveja. Em acessibilidade, o bairro é um show. Difícil mesmo é ver algum defeito por aqui. É eclético, o setor agrada a todos os gostos. Quem curte adrenalina, é comum nas férias de final de ano disparar o coração em parque de diversão um tanto radical. Quem gosta de eventos, é comum vir aqui por conta de shows que batem recordes. Convenhamos, além de nobre, o Jardim Goiás é pura empolgação e alegria. Conheça agora a história dessa empresa que se destacou no bairro que já passamos. Você certamente vai se inspirar com essa conquista. Para envelhecer com saúde, é essencial a prática de exercícios físicos. Pensando nessa qualidade de vida, hoje você encontra até mesmo academias especializadas em garantir o seu bem-estar com extrema segurança. Eu sou o Bruno da Viver Academia. Nós estamos com o espaço preparado para melhor te atender. Nós somos uma academia especializada, onde os nossos profissionais são altamente qualificados para buscar o seu objetivo. Venha para Viver. Nós trabalhamos com programas. Temos programas de emagrecimento, programas de hipertrofia, programas Viva Sem Dor. Para você que está precisando de um espaço seguro, um espaço que segue todas as normas de segurança, horário marcado, turma reduzida e que está pronto para atender os seus objetivos, venha para Viver. O benefício está vinculado à prática constante. Para você que quer emagrecer, para você que quer ganhar massa muscular, para você que quer tratar dores crônicas, venha, marque sua avaliação, venha para Viver. Essa é uma história que merece ser contada, pois ela reforça mais uma vez que só é possível ter sucesso quem se preocupa com qualidade, atendimento e excelência. O que tem verde no nome, mas na verdade é amarelo? Quem pensou no milho verde, acertou. Por falar em milho, lembrei de pamonha, curau, caldos, chica doida,
Deu água na boca só de pensar. A Brasil Pamonharia existe há 3 anos. Após notarmos que a pamonha é a paixão de muitos, investimos em um ambiente familiar e um cardápio variado. Para que você tenha em mesa o melhor acompanhamento, na Brasil Pamonharia são servidas as bebidas quentes, frescas e geladas. Além da pamonha tradicional, sal e doce, temos algumas receitas que você só encontra aqui. Venha e você se surpreenderá com nossas opções. Conheça a Brasil Pamonharia, o prazer de comer bem. Você sabe qual o tempo recomendado para o uso de tecnologias durante o dia? Para jogos em videogame, para redes sociais, principalmente para crianças e adolescentes? Qual será o preço pago pelo exagero? Em alguns casos, o vício em escala se compara ao de entorpecentes. E daqui a pouquinho eu vou contar tudo em uma live que nós vamos fazer hoje sobre esse tema. Vão estar conosco a Ana Márcia Guimarães, que é vice-presidente da Sociedade Goiana de Pediatria, e a doutora em Tecnologia e Sociedade, Cineiva Campoli. Agora, eu quero aproveitar para mandar aqui um grande abraço ao Antônio Silvério, da empresa Silvério Contabilidade, ao Joaquim Pereira, da Dental Universitário, a toda a equipe da Top Mais, ao Marcelo, da Bom Lixo, ao Dr. Cid de Oliveira Reis, do Laboratório Núcleo, e ao Rony, do Rei das Lonas, e ao Tinato, do condomínio Raio do Sol, que fica lá no Lago Corumbá 3. Se você também sempre quis saber o que tem por trás do reconhecimento de um bom trabalho, então você tem que conferir a trajetória dessa equipe. Um ambiente de encher os olhos. Localizado no município de Goianira, o Viveiro Boa Vista abriga cerca de 200 espécies, entre frutíferas, ornamentais, medicinais e reflorestamento. O viveiro está há 35 anos na região. Porém, o amor do Maurinho pelo que faz já se vão mais de 5 décadas. Comecei nessa atividade com em torno de 12 anos de idade. Então, é uma coisa que eu aprendi a amar desde de criança. Eu morava com minha família, meu pai, nós tínhamos uma produção, uma chácara aqui próximo, aqui onde estamos hoje. Foi aonde que eu aprendi, que eu adquiri experiência, que eu aprendi a amar também esse trabalho. Então, hoje é uma atividade que nós fazemos, que faço por amor também, não só pela questão econômica, mas também porque eu gosto de trabalhar com planta. Todas as peças do viveiro têm tratamento especial. O seu início simples, como uma pequena produção, ficou para trás. Atualmente, o viveiro conta com mais de 4 mil metros de área quadrada. E para todo esse crescimento, Maurinho afirma que não existe segredo. O segredo é trabalhar sério, né? Fazer o que tem que ser feito com qualidade e aí bom atendimento. Então, isso faz parte desse crescimento. Olha, acompanhe agora quem esteve conosco nos programas anteriores por terem se destacado na sua região. RC Hair, cabelos, químicas, unhas e maquiagem. Atendimento ao público masculino e feminino. RC Hair, seu especialista em cabelos loiros. Armazém do Livro. Livros escolares, literários, universitários, novos e usados para compra e venda. Volta às aulas é no Armazém do Livro. Goiânia Colchões. O melhor para o seu sono. Camas, colchões e muito mais. Contamos com consultoria especializada. Cosmetic Nacionais Importados. Linha completa infantil, masculino, feminino e vegana. As marcas mais desejadas estão na Cosmetic. Centro de Beleza Estética La Person. A ideia que virou uma parceria e deu certo.
WA Radiadores, especialista em conserto e manutenção de ar-condicionado, radiador e ventoinhas, veículos nacionais e importados. Na Só Capacetes, você, motociclista, encontra uma linha completa de acessórios para você e sua moto. Também temos produtos off-road. Rede de Festa Setor Pedro Ludovico. Agora a sua diversão e da sua família é garantida. Doces, descartáveis e lembrancinhas é Rede de Festa. Metal Couro. Qualidade e acabamento que dão a melhor impressão. Acessórios funcionais e militares é na Metal Couro. Na Casa do Aplique, renove seu visual com uma técnica sem uso de colas ou nós que não danifica o seu cabelo. Casa do Aplique, cabelos 100% naturais. A Vuller Colchões trabalha com as marcas presentes dos melhores hotéis do mundo, pois para a Vuller é simples assim, dormir bem para viver melhor. Colégio Ciem, um jeito o coração de ensinar. Ofereça ao seu filho um caminho que o conduza ao conhecimento. Matrículas abertas. Está comigo aqui a Ana Márcia Guimarães, vice-presidente da Sociedade Goiana de Pediatria e também a doutora em Tecnologia e Sociedade, Cineiva Campoli Paulino, para falarmos sobre o uso de tecnologia e sobre quanto essa diversão passa a ser um vício. Vamos tentar aqui entender um pouquinho o que acontece com as nossas crianças, com os nossos adolescentes e saber o que fazer para ajudá-los. Olá, tudo bem? Doutora Ana, é um prazer recebê-la aqui. Olá, Wellington, o prazer é todo meu. Estamos aí à disposição. Espero poder ajudar um pouco as famílias com esse tema tão complexo, né? Tranquilo, eu tenho certeza que nós vamos ter uma aula aqui com a senhora e também com a doutora Cineiva Campoli. Doutora, um prazer recebê-la aqui também. Eu me sinto honrada, Wellington, pelo convite. Moro aqui em Curitiba, no Paraná. E realmente a sociedade está precisando refletir muito sobre os impactos humanos e sociais no uso das tecnologias. Ok, e eu já começo falando com a senhora. Menos vídeo e mais saúde. Esse é o segredo, não é, doutora? Na verdade é assim. O menos tela e mais saúde é uma chamada de um material publicado pela Sociedade Brasileira de Pediatria, que orienta as famílias e principalmente as famílias que têm criança e adolescente para que as telas sejam utilizadas no tempo certo. E a doutora Ana Márcia certamente trará para nós as recomendações em termos de idade de acesso. E o quanto o uso precoce dessas tecnologias, das telas de modo geral, mesmo a televisão, né, os tablets, smartphones e tudo mais, podem acarretar problemas de ordens várias, né, de linguagem, saúde física, saúde psicológica nas crianças. E também nos aspectos de cognição, de aprendizagem. Então, as nossas crianças, nelas não está sendo desenvolvida o gosto, a presteza em relação a livros e gibis, manusear coisas. Então, a experiência do concreto, de contato com cores, com formas, é essencial para a criança, principalmente, né, de 0 a 12 anos. Ok. E, doutora Ana, quando e como orientar as crianças? Realmente, os pais, eles precisam ter uma interferência direta, né, na modulação das telas nas crianças. Porque o que a gente vê é que as crianças estão livres. As crianças usam as telas o tanto que elas querem, independente da idade delas. E isso não é que tem não limite, pode né? Sem limites, né? Sem limites, né? Elas ficam livres. Eu quero, eu pego, fico o tanto que eu quero, saio a hora que eu quero, inclusive de madrugada, no caso dos adolescentes. E às vezes até criança menor, né? Que fica aí de madrugada, a mãe não tem nem noção do tempo e da hora e do conteúdo que essa criança está tendo disposição na internet. Então, o que a gente fala é isso, o conteúdo ele tem que ser supervisionado, tanto o conteúdo quanto o tempo de exposição às telas. As telas, né, como a Cineide falou, ela é uma ferramenta.
ela não pode ser a finalidade em si. Ela não é capaz em si de trazer um benefício para a criança e do adolescente. Ela só é uma ferramenta que tem que ser usada em benefício do aprendizado e da tecnologia. Da sociedade. Ela não pode fazer o efeito contrário. Então, a gente tem que... E existe casos, né, doutora Ana, em que mães colocam bebês para brincarem com o celular, ouvindo música, e ali eles ficam horas vendo vídeos, e é algo impressionante, né, o que está acontecendo, né? É, porque ele se entretém, né, porque a tela é colorida, é dinâmica, ele se entretém. E aí a mãe tem coisas para fazer e o neném fica ali parado. E a Sociedade Brasileira de Pediatria, assim como a Academia Americana de Pediatria, preconiza que até 2 anos é tempo zero de tela. E é zero mesmo, isso é uma coisa assim, nossa, isso é impossível? Não, não é. É tempo zero de exposição à tela de celulares, computadores, tablets e até televisão, porque eles não estimulam o desenvolvimento infantil. O que estimula o desenvolvimento infantil é um ser humano interagindo com o outro. A partir de 2 anos até 6 anos, a gente preconiza de 1 a 2 horas de tela supervisionada. De 6 a 11 anos, não passar de 3 horas, e o adolescente fica mais difícil, porque a escola, né, as escolas, as plataformas online de cursinho, de EAD... Então, fica mais difícil. Fica difícil controlar. E a senhora vai nos ajudar daqui a pouquinho a nos orientar aqui como fazer para controlar esses adolescentes e essas crianças. A minha produção aqui, enquanto a senhora falava, me mandou aqui dizendo que o vídeo com mais visualização no YouTube hoje no mundo é o Baby Shark, não é isso? Baby Shark para crianças. São bilhões de acessos. 7 bilhões de acessos. É algo impressionante, né? É algo impressionante. Doutora Cineiva, quais são os tipos de jogos para que os pais fiquem mais atentos? Na verdade, Wellington, os jogos eletrônicos disponibilizados na internet, eles possuem uma classificação indicativa de idade para acesso. A grande maioria dos jogos eletrônicos que saltam as telas hoje, ainda existem jogos que preciso adquirir, preciso comprar, mas a grande maioria é utilizada para um chamariz, para a criança, para o adolescente se apropriar daquele, se acostumar a acessar o jogo, e depois lá adiante, para vencer de fases, para subir as fases, daí tem que pagar. E o que a gente tem observado? Porque aqui no Paraná a gente tem um movimento chamado Força Tarefa Infância Segura, que nós temos feito análise dos jogos eletrônicos e quem está acessando. Muitas crianças abaixo de, no caso, tanto crianças quanto adolescentes antes dos 18 anos estão acessando jogos eletrônicos que estão para o mundo adulto. Certo. Nós vamos aprofundar muito, eu vou interromper a senhora aqui, a nossa produção está avisando que o tempo da TV terminou, porém, esse assunto nós vamos aprofundar e muito na nossa live agora. O telespectador vai ter a oportunidade de saber detalhes de tudo sobre a pesquisa que a senhora está fazendo e as orientações também da doutora Ana Márcia, ok? Bom, okay. Vou pedir para vocês aguardarem um minutinho, daqui a pouquinho a gente vai lá para a internet e vamos tirar as dúvidas dos telespectadores. Olha, e você aí de casa, sabe qual é o tempo certo para se dedicar às redes sociais? E quando e como você controla uma criança? Esse é um assunto que não pode passar em branco. Por isso, eu peço que você nos acompanhe agora pelas nossas redes sociais. Confira a segunda parte desse bate-papo. É só você acessar o Facebook, Instagram ou YouTube. Ou você também pode nos seguir compartilhando os nossos conteúdos. E você pode também apontar agora o seu celular aqui para o nosso QR Code e ir automaticamente para a segunda parte da entrevista. Estou te aguardando lá.
Mantenha segura a saúde de toda a família com uma empresa que se preocupa com higiene de verdade. Quando o assunto é limpeza, não tem para ninguém. Especialista mesmo é a Top Mais. Consolidada no segmento, a Top Mais tem a solução em higiene e limpeza. Leve em nossa loja uma embalagem usada de nossos produtos de 2 a 5 litros e garanta uma condição para lá de especial em produtos que joia. Pensou em limpeza? Na Top Mais tem. Se você procura qualidade e variedade em lonas novas, usadas e consertos em geral, você encontra no Rei das Lonas. Lonas emborrachadas para coberturas de cargas, lonas enceradas, forração de caçambas, lonas para cider e muito mais, com 3 localizações diferentes na região metropolitana para melhor te servir. Rei das Lonas, qualidade e variedade em lonas. Com mais de 30 anos no mercado, o Laboratório Núcleo é hoje um dos mais bem equipados em seu segmento, sendo o único no estado que possui um aparelho capaz de detectar mais de 850 tipos de alergia. Com foco no atendimento humanizado, o Laboratório Núcleo é o único que abre aos domingos e feriados e libera cerca de 98% dos resultados de exames no mesmo dia. Laboratório Núcleo, cuidando da sua família. A Dental Universitário, há mais de 20 anos, distribui os produtos odontológicos das melhores marcas no estado. Com entregas super rápidas, conseguiram chegar ao topo, se tornando referência nesse cenário. São mais de 11 mil itens para você, dentista e protético. A Dental Universitário fica na Avenida Foé de José Seba, número 399, ao lado da Biotec. Telefone 3218-1314. Em meio a essa turbulência, felizes são os que possuem um pedacinho de paz e tranquilidade para chamar de seu. O condomínio Raio do Sol fica na GO 404, a aproximadamente 160 quilômetros de Goiânia, às margens de um dos lagos mais encantadores do estado, o Corumbá 3. Com lotes de até 1.000 metros quadrados, essa é a oportunidade que você merece para morar, passar suas férias ou aquele feriado prolongado. Bom Lixo é uma empresa genuinamente goiana que surgiu com a proposta de fornecer as melhores soluções em sacos para lixo, utilizando material nobre e 100% reciclado. A Bom Lixo possui equipamentos de última geração, garantindo produtividade e qualidade dos produtos. Aliado a isto, conta também com uma frota de veículos próprios e distribui seus produtos em 18 estados brasileiros. Bom Lixo, seu lixo no lugar certo. A Silvério Contabilidade é referência em auditoria e assessoria contábil em Goiânia, Trindade, Anápolis e região, prestando serviços de auditoria contábil, registro de marca, abertura e fechamento de empresa, contabilidade em geral e realização de palestras. A Silvério Contabilidade conta com quase 40 anos de experiência no mercado, se destacando pelo profissionalismo e atendimento personalizado aos seus clientes. São as suas escolhas que vão te levar para onde você quiser. E se você quiser chegar mais longe, tem que escolher falar a língua que o mundo fala. Escolha estar preparado. Escolha aulas interativas. Escolha falar inglês. E se você escolhe o melhor curso de idiomas, as melhores oportunidades escolhem você. Compare, faça skill. Goiás de Norte a Sul. Apoio Cultural Bom Lixo. Laboratório Núcleo. Rei das Lonas. Top Mais. SC Contabilidade. Dental Universitário. Condomínio Raio do Sol.